Você viu a apresentação do nosso amigo Pedro, que é o proprietário dessa chácara, né? Aí tem uma galinha com pintinho, né? Deve ter mais, ela muito bonita, né? Ver isso aí dia a dia. Deixa eu chegar ali, vamos ver se não vai acabar a memória desse. Mais um.